Bom, e aí, colega? Eu sou o Sr. Biscoito e sejam bem-vindos a mais um vídeo novo. Pessoal, dessa vez eu vou trazer pra vocês um vídeo aqui que vai ser um pouco frustrante pra mim, mas pra vocês vai ser algo divertido e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Bom, algum tempo atrás eu peguei e fiz um vídeo jogando com o mouse 10 contas, pra quem não se lembra, pra quem não viu, tá aparecendo na tela pra vocês, a gente tá colocando provavelmente. E esse vídeo aí foi algo difícil pra mim, porque foi algo complicado de jogar. Tinha falado naquele vídeo que se pegasse uma meta legal de like, eu ia pegar e eu ia postar um outro vídeo jogando com o teclado de 10 contas. Caso é esse vídeo aqui, acho que vocês estão vendo. Mano, esse teclado tá todo lascado, velho. Além dele ser um teclado 10 conto, tem umas surpresinhas a mais aqui com esse teclado. Bom, eu peguei a tecla 1, 2, 3, 4 e 5. Não, só 5 funciona praticamente, mas o resto não funciona. Pra quem me conhece e assiste os meus vídeos, sabe que eu uso, tipo, apertando os números do teclado. Eu não vou ter isso dessa vez, cara. Então vai ser algo difícil e complicado. Eu não vou ter praticamente um reflexo total jogando. Vai ser algo muito difícil de jogar. Eu tenho certeza que vocês vão achar engraçado, porque eu vou ficar bravo com isso, provavelmente. Do jeito que eu sou, e vocês me conhecem, sabe que eu odeio perder desempenho. Então, isso vai ser bastante frustrante pra mim. Eu quero pedir pra vocês pegarem e deixarem um like aí, beleza? Vamos tentar pegar 5 mil likes nesse vídeo aqui. Porque se esse vídeo aqui pegar 5 mil likes, eu posto um vídeo com teclado e com mouse de 10 conto. Vai ser algo da tortura pra mim. Então, como da... Nossa, cara, vai ser difícil demais. Só que eu quero pedir esse apoio pra vocês. E se não deixou o like, deixa o like aí, beleza? Vai ajudar demais. Se não for inscrito, se inscreva no canal pra gente chegar logo aos 250 mil e assim por diante. Bom, pessoal, isso daqui vai ser complicado, como falei pra vocês. Eu vou entrar aqui na partida de Skywars e vamos ver como é que vai ser. Bom, eu ainda tô usando o meu mouse aqui, o G403. O Hypixel tá lagado. Vai combinar tudo isso e vai ser difícil demais de jogar, velho. Olha isso aqui na minha tela pra vocês verem, mano. Tipo, eu já não tô conseguindo entrar no Skywars, velho. Aí, ó. Carregou só agora, depois de 20 minutos. Eu não consigo apertar 1, 2 e 3. Já tá, já. Ai, frustrante já, velho. Tem que tentar apertar o R e scrollar pra baixo, velho, sabe? Essa vai ser minha estratégia pra conseguir mudar, combar com bolinha. Vai ser algo bem complicado, porque eu não consigo apertar 1 e já jogar direto pro 1. Não consigo fazer isso. Pegar, vir aqui, arrastar bonitinho, certinho, entendeu? E outra coisa que eu não tô acostumado também é o teclado pegar e, tipo, tem que descer até o final. Antigamente, no meu outro teclado, era só dar um toquezinho na tecla e automaticamente. Já pegava e já ia de certinho, sabe? E aprender a fazer isso daqui. Varinha, scrollar pra baixo. Beleza, matamos um, cara. Meu Deus, nem acredito. Eu mato ele, confio. Matei. Nossa, velho, eu não acredito que eu consegui matar esse cara, velho. Mentira. Nossa, velho, nós vamos morrer, galera. Caramba, velho. Não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar. Sim, deu sim, calma. E as coisas da crítica aqui também. Nossa, não, é. Foi tão ruim assim, velho. Ainda matamos um carinha, velho. Eu não esperava que eu ia conseguir, sabe? Eu pensava que não ia dar certo ali. Confia, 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 confia. Até o final desse vídeo a gente vai conseguir ganhar uma partida. Ó, já tem esse cara vindo pra cá. Bravo, velho. Nossa, velho, eu tenho que apertar o R e scrollar pra baixo, velho. Beleza. Que é fácil jogar com esse teclado aqui, velho. É difícil. Às vezes você pega, fica perguntando por que aquele seu amigo é ruim lá. E às vezes ele não tem uma condição muito boa de ficar jogando, sabe? É um mouse bom, um teclado bom. Quando vocês pegarem e tiver uma chance, comprar um teclado ou um mouse com sensor melhor. Vão perceber que, tipo, uma diferença absurda, velho. Fez esse cara. Nossa, velho, é difícil demais, velho. Vamos, vamos, vamos. Ainda não desisti desse desafio, velho. Esse desafio aqui, por mais complicado que ele seja, eu ainda acho que a gente consegue vencer uma vez. Mesmo com todas essas dificuldades, assim. Porcaria, velho. Mano, é muito difícil, é muito complicado, velho. Minha vontade é essa, velho. Eu quero pegar esse teclado aqui, pegar ele assim, ó. Pá, pá, pá. Tá, pelo menos a gente tá com uma armadura decente, assim, sabe? Não tá tão boa, mas também não tá tão ruim. Na real, tá péssima, na verdade. Mano, eu desisto, velho. Honestamente, velho. Não, depois dessa ali, é muito difícil, cara. Eu não consegui apertar um. Nossa, quase que eu consegui me salvar ainda, velho. Meu Deus do céu. Ai, ai. É difícil, é complicado, é extremamente, é quase impossível conseguir isso daqui. Mano, me diz, por que que eu tento? Matei, caramba. Ah, por que que eu tento, velho? Por que que eu tento, mano? Por que que eu tento, velho? Eu não consigo apertar um, velho. Complicado. É extremamente complicado. Tá, a minha estratégia aqui é fazer o básico, velho. Talvez só com o básico eu consiga vencer. Tá bom, eu retiro o que disse. Nem com o básico eu vou conseguir vencer. Como que eu vou segurar esse cara aqui, velho? Vamos embora daqui. Meu Deus, o cara se matou na minha frente. Escapei. Meu Deus, me ajuda, Jesus. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Eu não aguento mais esse teclado tá me irritando. Só quero ganhar uma partida. Só preciso ganhar uma pra Deus ver, velho. Uma. Esse cara, eu acho.
Mato nada, velho. É difícil, velho. É complicado. É absolutamente impossível. Se eu fizer o básico, eu não consigo ganhar, velho. Não dá pra apertar o 1, cara. Isso me irrita, velho. Deus me ajuda. Uma partida pra Deus ver. Uma partida. Só quero uma, Deus. Uma. Tão frustrado eu tô. Não tá escrito, velho. Tô quase chorando aqui. Mano, eu tô tentando apertar um pra pegar o baú, velho. Nossa, por que que eu invento moda? Por que que eu não fico na minha só jogando meu joguinho em paz, velho? Eu quero inventar moda, velho. Para com isso. Pega aqui, taca aqui. Espada. É isso. Valeu. Vem cá, um hit! Ok. Oh, glória! Ai, ai, é, né? Muito chorar hoje. Uma partida com esse bagulho, velho. Uma partida. Eu quero uma win, velho. Uma pra Deus ver, velho. Agora ele morreu. Nossa, aproveita o bulldozer, velho. Vai com tudo, fi. Lembra que ninguém vai virar nesse Fujima? Eu viro então, já que ninguém vai. Eu vou então. Cara, acho que só porque tem um Fujima, o cara é Deus do jogo, velho. Morre aí. Cara, não morreu, velho. Mano, esses caras tão me tirando, velho. Vai pra cima, dane-se. Ai, velho, caramba, velho, caramba, velho, eu quero quebrar esse teclado, velho. Quanto mais, velho, é tortura, é você, é uma tortura. Isso não tá sendo divertido pra ver a pessoa, sendo mais uma tortura psicológica, eu acredito. Já tô tão frustrado que em si eu não mais falo, só apenas sorria. Sorria e acene, rapaz, sorriam e acene. Bom, né? Vou pra outro. Queria ganhar essa mesmo. O cara se matou, velho. Ai, meu Deus do céu. Nossa, velho. Tô brabo, mano. Tô triste, velho. Tô brabo. Quero matar todo mundo. Quero matar todo mundo aqui agora, velho. Não aguento mais. É, você também? Você vai morrer também, cara. Você vai morrer também. Bom, mas eu morri. Se tivesse o 2, eu tinha escapado. Mas eu não tinha. Última partida. Minha frustração já, sei lá, ultrapassou o nível das estrelas já. Beleza, a gente já fez já isso. Vai chegar ali agora, provavelmente. Mentira! Mano! O cara tá com a espada de fogo, velho. Eu não consigo ter o 2! Não, velho! Teclado, por quê? Bom, eu acho que esse foi o vídeo. Eu me frustrei tanto, tanto na minha vida com o vídeo. Ai, tudo pelo entretenimento de vocês. Bom, pessoal, eu me frustrei bastante com esse vídeo aqui. Foi algo complicado pra mim. Eu não sei como que eu quebrei essa porcaria desse teclado. Mas se esse vídeo tiver bastante like, traga uma parte 2 dele. Porque é uma porcaria esse negócio, velho. Mas é isso. Se você for novo, se você gostou, mande para um amigo seu. Sugestões de vídeos são sempre bem-vindas, então deixe aí nos comentários. E é isso, pessoal. Muito obrigado. Assista os outros vídeos que estão passando na tela agora. Muito obrigado, valeu, falou e fui! Perda esse teclado, velho. Um banho, velho. Bravo com isso, velho.